dia, meninas. Vida na minha cara feia, gente, acabei de acordar. Estou escutando barulho na cozinha, será que é o rato? Dormi ontem, gente, maquiagem, pelo amor de Deus, não pode. Vou me levantar agora. Olha que dormiu comigo. Então vamos ver quem entra no barulho lá embaixo, gente. Vou descer na escada agora. Gente, olha quem tava fazendo bagunça 10 horas da manhã. Vocês estão vendo, gente? Ele tava em bagunça. Me acordou às 10 horas da manhã. É isso ali, gente, a lojinha que estão querendo montar. Aí nós só botamos igual sorvete ali pra ver se fica bom.